Questão 6 diz assim, ó: quatro bolas são lançadas horizontalmente no espaço a partir da borda de uma mesa que está sobre o solo. Veja a tabela abaixo. Veja na tabela abaixo algumas características dessas bolas. Então tá aí. Ó. A relação entre os tempos de queda de cada bola pode ser representada como? Minha gente, nós estamos vendo. O que foi que vocês estão com resenha? Olha. Olha. Ele quer saber o seguinte: qual a relação entre os tempos de queda? Qual a relação entre os tempos de queda das bolas? Todas as bolas. Qual a relação entre os tempos de queda? Sem a minha ajuda, vocês marcariam qual? Exatamente. São todos iguais. Por que são todos iguais? Porque foram todos lançados da mesma o quê? Altura. Professor, mas a de chumbo e a de vidro foi velocidade 4. E a de madeira e plástico, velocidade 2. Mas a velocidade não vai definir o tempo de queda, que é o que ele quer. A velocidade só vai definir o alcance que elas terão, o alcance. Entendeu? É claro que essas terão alcances maiores do que essas aqui. Mas ele não quer alcance, ele quer tempo de queda. Então, qual a letra? D. Todo mundo entendeu isso, sim ou não? Muito bem.